inteira, assim, ó, que não vai sair. Pega o rolinho do tamanho que você quiser, porque vem vários. Pega. Você vai colocar na pecinha, ó, coloca toda assim. Vai pegar a mechinha que você quer. Vou pegar essa aqui no caso. Peguei, botei aqui. Tá vendo? Prendi a mechinha assim. Só enfiar a mechinha assim, ó. Aí você vai puxar o seu rolinho. Peguei a mechinha. Você vai puxar o seu rolinho assim, ó, ó. E soltar o cabelo. Que aí, ó, ele vai entrar e vai sair a ponta aqui. Pega o rolinho que você quiser. Coloca na pecinha. Pega a mechinha de cabelo que você quiser. Pegou. Botou aqui, ó. Vai me botar a mechinha aqui. Segurou. E só puxar o cabelo, ó. Tá vendo? Que ele mesmo enrola sozinho. E depois que você faz em todo o seu cabelo, ele fica assim, tá vendo? Ficam vários rolinhos na ponta do cabelo. E é só você esperar um tempinho. Enquanto você vai se arrumando, você vai fazendo sua maquiagem, enquanto você vai colocando sua roupa, você aguarda. E depois é só puxar. Você vai puxar o rolinho e vai sair o cachinho perfeitinho. Daí você usa o laque de sua preferência pra fixar melhor. O fixador de penteado que você quiser. Usa assim, ó, tss, que vai fixar melhor. Isso, eu espero que você tenha gostado da resenha do Cuformes e de como usa. Tá? Vale muito a pena. Vocês encontram ele na lojinha da linha. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. O preço é ótimo, é R$24,99, se eu não me engano. E vale muito a pena pra você que tá se arrumando, cabelo bonito, sem ter que usar alguma química ou alguma coisa quente pra, né, que acaba danificando o cabelo. Então, com Cuformes é uma ótima dica e uma recomendação. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei aqui embaixo. Não esqueça de se inscrever aqui no canal. Se você gostou dessa maquiagem que eu fiz, eu fiz com a inspiração da Naked 2, lá da Tudo de Makes. E eu vou deixar pra vocês também o link dessa maquiagem pra quem quiser acompanhar, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.